Salve, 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 galera do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar rápido, porque hoje eu vou falar de Bitcoin. Bitcoin deu uma recaidinha ali, né? Muita gente começa a me chamar no Instagram, Marcelão, Bitcoin vai pra onde agora? Vocês não podem ver uma correção, né? Corrigir um pouquinho, né, cara? O último vídeo que eu postei de Bitcoin no meu canal do YouTube, se eu não me engano, foi as previsões pra 2023 que eu postei em dezembro. Depois eu fiz até um react agora recentemente desse vídeo, foi bem legal. Bitcoin tava em 16 mil. Eu tava ali por volta de 15 mil e pouco ali, 16 mil, ele voltou aí, né? Chegou agora recentemente aí, chegou no 31 mil. Ou seja, pra quem entrou naquele vídeo lá e tá até hoje aí, praticamente dobrou. E Bitcoin pra mim é uma coisa que eu sempre falo, muita gente no meu canal busca o trade, operações ali, day trade e tal. Na minha opinião, desculpa aí eu deixar as meninas chateadas, mas é o seguinte, cara, Bitcoin pra mim não é pra fazer day trade, entendeu? Eu não gosto de day trade Bitcoin. Eu acho que o Bitcoin é bem interessante pra montar a posição. Entendeu? Pra montar a posição é muito interessante. Eu tenho um estudo muito lindo em Bitcoin, estudo histórico também. Pra montar a posição em carteira ali, eu acho legal. Que nem, pô, quem montou lá no 16, carregou até hoje, foi legal. Pra quem tá esperando uma correção também, pra montar mais um pouquinho, vai ser interessante, entendeu? Então acho que nessa ideia é bem legal. Não pra fazer trades curtos. Pra fazer trades curtos ali, cara, é Forex, irmão. É Forex, é Forex, porra. Eurodólar, GBP, USD, XAUSD, Aldeia, JP, Zero, JP. Ali sim você vai fazer o famoso day trade, abrir as operações e fechar no mesmo dia. Esse tipo de giro é no Forex, cara. BTC, USD ali, o Bitcoin ali no dólar, pra mim é interessante você montar a carteira. Compartilhando a minha tela aqui, eu tô usando a plataforma da Hantech, tá? É óbvio, porque eu opero pela Hantech, beleza? Mas, por exemplo, a Hantech pro Bitcoin, ela serve pra fazer o trade, né? Mas aqui eu faço um estudo mais pro cara que pensa ali em carregar o Bitcoin, sabe? Comprar o próprio Bitcoin. Não fazer o trade do Bitcoin para rentabilizar em dólar, entende? Mas sim comprar o Bitcoin e manter ele até um determinado preço que você acredita. E isso para mim é o tipo de operação em Bitcoin mais interessante possível. E já abre a sua conta Hantech aí para você que opera Forex. Aproveita e abre a sua conta Hantech. O link tá aqui embaixo, é só clicar no link aqui. Marcelo opera pela Hantech, melhor corretora do planeta, melhor execução, tem nada nem igual. Saque rápido, atendimento português ali pra galera do Brasil. Eles dão uma atenção super especial ao Brasil. E aliás, quem entra pelo meu link aí tem atendimento VIP, pô. É só clicar no link aqui, chega lá diferente, entendeu? Já vai chegar lá sendo muito bem atendido, porque a galera que entra pelo link aí tem um atendimento super especial lá dentro da Hantech, beleza? Vamos lá. Então o Bitcoin aqui é o seguinte, o meu estudo Bitcoin que eu tenho, já faz um tempo, eu sigo o mesmo estudo, tá? No macro, né? Eu sigo o mesmo estudo lá no macro, tá? Eu pego esse topo aqui, eu peguei esse topo, peguei esse fundo, pode voltar nos meus últimos vídeos de Bitcoin que vocês vão pegar o mesmo estudo, tá? Dividi esse canal aqui no meio, temos aqui os 50%, quer ver? Deixa eu ver se é isso mesmo. Não, que eu tava com outra marcação. Aqui, ó, plá, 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 plá. Aqui os 50%, ó. Então temos ali a região de 50%. Vamos dar mais uma fatiadinha aqui, embora não seja tão necessário agora por causa do movimento que tá acontecendo ali, né? E vamos baixar aqui mais uns 50% aqui. Vamos fazer mais um? Vamos fazer mais um. Não precisava, mas tá fazendo, caralho. Então vamos fazer. Eu gosto de fatiar, porra. Vamos fazer aqui mais um aqui. Ah, agora tá bonito, caralho. Vamos fazer mais um, mano? Vamos fazer mais um então, pô. Já tá fatiando, vamos fazer mais uma fatiadinha? Deixa ali. Oh, caralho. Vamos fazer mais uma? Vamos fazer mais uma. Mais uma pra baixo aqui. Perfeito, já estamos aqui, lindão. Perfeito, ok. Bitcoin, cara, eu tenho muito estudo lindo do Bitcoin. Eu recomendo que você volte nos meus vídeos. Eu comecei a falar de Bitcoin nessa queda aqui no meu canal. Postei alguns vídeos. Inclusive, se você pegar alguns vídeos meu antigos, tem um vídeo muito interessante quando o Bitcoin tava nesse fundo aqui, ó. Onde eu deixei bem claro, né? Que, cara, poderia ser o último fundo ali, porque se o mercado respeitasse pelo menos uma oscilação abaixo, a gente... A probabilidade, sabe, era chegar ali nos 2.000, mil dólares. Então, pra um ativo que chegou a valer ali, cara, 69 mil dólares ali, cair pra mil, ia virar meio que um miquinho ali, tá ligado? No 15, 16, igual tava, ainda tava legal. Mas, de acordo com as expansões aqui que eu cheguei, esse último fundo aqui foi previsto por uma coisa muito óbvia, cara. Porque se ele respeitasse mais uma onda dessa pra baixo, se ele respeitasse pelo menos 50%, nós iríamos chegar ali nos 5 mil. Se fosse mais uma pra baixo, cara, nós iríamos chegar ali no 4 mil e pouco. Então, não fazia tanto sentido assim na época. Nós tivemos uma correção recente do Bitcoin, ele chegou ali na região de 30 mil, com as sombrinhas ali em cima, né, chegou a bater ali 32 mil, vamos colocar 32 mil ele chegou a bater ali. E agora ele fez o que a gente chama, tipo, agora, cara, FiMate seca aqui, meu irmão, não tem conversa, pá. Ó, regra da FiMate, eu tenho que ensinar isso aqui pra vocês toda hora, mano. Ó,
Regra da FiMente, ele bateu na linha lá. Pra quem faz trade em Forex, tá ligado, né? Pra quem tá no FiMente Club, faz trade lá em Shao e tal, tá ligado. Chegou nessa linha aqui, porra, isso já favorece pra você ficar pensando em venda e ficar mais confortável pra venda no M15. Porque a gente tá no meio do pullback aqui, tá vendo? Ó? Ele veio no pullback, até a linha pullback. Pra deixar de ser um pullback, eu tenho que ter um fechamento de vela abaixo da região de 25. Aqui eu vou chegar um pouquinho pra ficar melhor. 25.482. Então eu tenho que ter um fechamento de vela aqui, ó. Percebe que em algumas semanas ele segurou, entende? Deu uma segurada ali, a gente já tá há 4 semanas segurando ali no 25.482, que nada mais é do que o pullback, de acordo com as marcações. Vocês viram como é que respeita, né, cara? A fatiada bem feita vai te entregar os melhores. Acabou. É você que tenta fazer coisa demais aí, você tenta buscar coisa que não deve. Olha a fatiadinha, cara. Perfeito, ó. Perfeitinha. Coisa linda, ó. Linda, linda, linda. Ou seja, ela vai te dar as regiões perfeitas. Chegou aqui, cara, pra mim, na minha opinião, tá? É uma região boa pra montar a posição. Ah, mas não, mas se cair mais, ok? Eu espero cair até 50, monto mais. Espero cair até os 100, monto mais. Ah, mas se não se cair mais, monta aqui e monto mais. Plau! Aqui pra mim já é fase estranha, tá? Então eu aceito vir até ali. Se você não acredita tanto, não tá tão disponível assim a oscilação, porque... Ah, mas se eu montar tudo aqui em cima e ele começa a cair mais fundos aqui, ok? Se você não tem mais pra montar, é só não zerar nada e deixar voltar, cara. Eu, porra, tá te batendo a saída, mano. Aí você deixa voltar, cara. Agora, se você é que nem eu, você tem dinheiro, tem uma grana, é, vai colocando, pô. Agora você não tem, você entra lá e fica quieto, caralho. É, o que eu quero dizer é o seguinte. As correções são sempre muito interessantes, cara. Pra quem quer entrar muito, né? É, todo fundinho desse aqui no pullback é uma região interessante, cara. Porque depois que perde, cara, pô, podia ter entrado lá embaixo, entendeu? E depois que perde topo, a maioria começa a acreditar depois que perde topo ali. E aí já passou a boa, cara. Entende? Então ali é sempre uma boa região. Se ele cai mais, como eu falei, a gente tem aí 20 mil e pouco de possibilidade. Eu não sei que você não acredita nessa porra aqui, você acha que essa porra não vai mais, aí não tem nem que aí você tem que se considerar, cara. Ah, mas aqui vai mais. Beleza, aqui não vai mais, então desconsidera, filho. Você tá aqui pra quê? Desconsidera essa porra. Mas pra galera que, assim como eu, que acredita que vai mais além, são boas regiões, eu diria. Perfeito? Aliás, por quem não pegou no 30, né, esse repique aqui no 25 é uma boa região, tá? É, mas o mercado pode fechar abaixo de 25 e ir lá no 20, 595, Deus te ouça, como eu queria muito que fosse. Eu queria que fosse muito, entendeu? Aliás, eu queria muito que fosse 16 de novo. Sonho. Queria muito que fosse 16 de novo. Mas pra isso, eu preciso de confirmações. Quais são as confirmações? Fechamento de vela abaixo de cada região. A cada região de 50 que é perdida, a cada região de 100 que é perdida, de 50, vai aumentando a chance de ir lá no 16. Pra baixo de 16, fase estranha, aí a gente tem que ficar com cautela e olhando um ponto específico, mas não tem nem por que a gente se preocupar com isso agora. A pegada agora é muito mais entender o quê? Porra, o mercado segurou ali na oscilação, já é a segunda vez que veio nesse fundo, tá no pullback, ainda fez o pullback ali duas vezes, se romper é um rompimento forte, então ele pode vir ali no 26, boa região também para montar para quem acredita. E o 15 também seria maravilhoso se viesse, mas não tenho por que acreditar no 15. Não tenho por que acreditar nele agora. Eu tenho que confiar ali no 25. Então o 25 para mim é uma boa região para montar. Expectativa, cara, é aquelas de sempre, né, mano? Você define a sua expansão aqui. Como eu gosto de Bitcoin para manter para mais longo prazo, tipo, cara, eu gosto... Cara, se você for ver aqui no mensal, desde quando eu falei que tava nos 15, a gente tá falando aí de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 meses, entendeu? Quase um ano, sabe? É pra esse tipo de operação que eu tô falando. Não tô falando do cara que quer fazer trade. Tô falando pro cara que vai comprar e carregar. Então pra quem compra e carrega, como eu falei, pra fazer trade, tem Forex, né, filho? Eurodólar, GBPUSD, Aldeia também, Eurojb, Adecad, Shao SD e por aí vai. Então aqui é sempre uma boa região. Então a expectativa depende do seu ponto de saída. Se é um cara que acredita um pouco mais, quer buscar expansões mais longas, expansões mais curtas, né? Gosta de realizar... Eu gosto de carregar, né? Inclusive, eu não saio nesses retornos aqui, ó. Pra quem tá desde os 15, por exemplo, não vai sair no repique, entendeu? Não sai no repique desse. Não sai. Eu considero esse tipo de operação em Bitcoin, que eu levo assim pra minha estratégia, é muito parecida com as estratégias que eu aplico no mercado de ações, entendeu? Eu analiso ali uma empresa de acordo com o gráfico, vejo meus pontos de entrada e defino meus pontos de saída. A diferença é que o Bitcoin ainda compensa dar uma carregada a mais do que fazer uma saída curta, sabe? Então ali nesse repique é sempre um bom ponto. O que a gente tem que prestar atenção? Como que o mercado vai se comportar nesse repique aqui, se ele pega nesse repique e prossegue,
E aí a gente tem alvos em 30604 e 35727. E aí quem sabe lá pra cima depois também são regiões que não dá pra gente trabalhar agora. Saída é aquilo. Faz quem quer as saídas, né? Eu acho que o mais importante que as saídas aqui em Bitcoin, para quem monta aqui a posição, é entender bons pontos de recompra, que eu acho que é o mais importante. Então, para mim, bons pontos de recompra aqui ficaria nessas três regiões. 25.482, se ele retornar até 20, e dificilmente lá no 15, se voltar, também seria dois pontos interessantes. Agora, a alta dele se mantendo, né? A expectativa é aí primeiro 35, depois quem sabe 46. Regiões ainda um pouco distante, né? Mas o mais importante aqui do vídeo é mostrar para vocês que o repique, por enquanto, é só uma repicada ali, só deu uma paradinha ali, nada mais. Então a gente tem que, antes de falar alguma coisa, falar merda, agora vai para baixo, vai que não sei o quê. É, vamos prestar atenção nessas devidas regiões aqui, como que o preço se comporta. Primeiro, vamos olhar o que interessa, que é essa aqui. Beleza? Deixa o like aí, compartilha o vídeo, se inscreve no canal. Bitcoin fresquinho pra vocês aqui. Na cima não é cansado de ficar falando de Bitcoin, não. Não, vocês ficam fazendo muita merda de Bitcoin, operando merda, pô, fazendo day trade Bitcoin, não sei o quê. O corpo fica quieto, entendeu? Você tem uma reservinha ali, não tem reserva, fica no Forex. Fica lá fazendo trade no Forex, entendeu? Aqui é pra quem tem de só, pra quem tá sobrando. Tá lá no Forex ganhando o seu já em dólar. E aí já tem uma merreca pra fazer uma sobra ali, pra diversificar um pouco mais, entendeu? É assim que eu enxergo o Bitcoin hoje. Pra quem tá começando, pra mim, eu acho que o foco deve ser o Forex, sabe? As paridades, o chau, ali é o foco. É ali que você vai ganhar, eu diria, sustância ali no crescimento do seu capital. O Bitcoin já é mais indicado pro cara que vai montar uma posição ali pro médio long, 10 meses, um ano, e simplesmente aí não tá preocupado em girar isso todos os dias. Valeu? Presta atenção nas regiões aí, deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreve no canal e segue o Marcelão também lá no meu Instagram, @MarceloFerreiraFX, e cuidado com imitações. Valeu, vamos que vamos. Tchau!